E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou falar um assunto aqui com vocês que vocês estão muito curiosos, que é a respeito do meu Audi R8. Muita gente tá acompanhando o que tá rolando aqui no canal a respeito do Audi R8, porque vocês estão ligados que eu tomei um grande desacerto com o meu carro. Foi no começo de dezembro, né? Eu me envolvi num acidente com o Audi R8 e aonde estragou ali o farol, o para-choque, quebrou algumas peças. Foi um negócio assim desastroso. Só que mais desastroso que tudo isso, velho, foi o conserto, né? O conserto que ainda tá rolando. E é sobre isso que eu quero falar com vocês, porque eu tô muito ansioso pro meu carro voltar pra casa. É muito triste não ter ele aqui na garagem, tá ligado? Do lado dessa super máquina chamada Uno. É muito triste mesmo não ter ele aqui. E, gente, logo logo ele vai estar aqui e eu vou explicar pra vocês nesse vídeo o que que tá rolando com o carro, o que que tá faltando pra ficar pronto. Bom, vamos fazer esse rolê de moto. Eu vou pegar aqui, ó, a XJona, XJona raiz. Tá vivendo muito aí nos últimos dias, nessa nova saga aí de 3 vídeos por dia. Vamos dar um rolê com ela e eu vou abrir todo o jogo aqui pra vocês sobre o que realmente tá rolando, por que que tá demorando. Eu sei que, mano, tão muito ansioso pra saber. E tem algumas coisas que eu não comentei com vocês a respeito do conserto do carro, então esse vídeo vai ser um vídeo bem informativo pra vocês, pra galera que tá aqui assistindo saber o que que tá rolando aí com o Audizão. Vamos pegar aqui, ó, XJona raiz, né, mano? Vamos dar aquela ligadinha nela antes da gente sair, né? Aí eu amo ligar XJ, vocês não têm ideia, mano, ó. Ai, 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 ai. XJão brabo demais, daquele jeito. Bom, partiu, vamos acelerar e para vocês entenderem o que que tá rolando com o Audizão, bora lá. Galera, isso aí tudo aconteceu com o carro dia 6 de dezembro, né? E vocês lembram que eu encomendei algumas peças, tá ligado? Com o mecânico. Só que o que aconteceu foi o seguinte, mano. Algumas das peças não vieram com a qualidade boa. E algumas eram, tipo, era peça minha que o mecânico pediu pra recuperar. O mecânico conserta o carro, tá ligado? Não, um funileiro. E, mano, nesse tempo, velho, deu muito problema, porque o para-choque não tava, tipo, não tá bom o para-choque, é o para-choque da batida, tá ligado? Eu tenho esse para-choque, eu tô pensando até em colocar ele provisoriamente, porque foi comprado um novo para-choque na Audi, e esse para-choque, a previsão dele pra chegar é por volta do dia 15 de abril, mano, 15 do mês que vem. Então, tipo, mano, eu tô bem chateado com essa parte aí, por conta desse tempo todo que o carro tá parado, sendo que poderia ser feito de outra forma, não é mesmo? Então, tipo, o que tá mais segurando aqui o carro agora, nesse momento, é esse para-choque. Que nem eu tinha comprado o farol, e o farol também não veio um farol bom, né? Já manda real pra vocês, o farol veio um farol zoado, que o mecânico arrumou também. Ou seja, eu tomei no furico com o mecânico, né? Vamos ser sinceros, tomei no furico, né? É, mano, é complicado, viu? Ter amizade com o mecânico é uma merda, é uma merda. Falar pra vocês, mano, muito triste isso aí que aconteceu com o carro, porque, velho do céu, mano, eu não imaginava que ia ter essa dor de cabeça toda, que eu ia ficar com toda essa saudade, assim, do carro, mano, porque eu achei que ia ser rápido, tá ligado? Ia ser rápido, e por conta, às vezes, de coisa mal conversada, de coisa não esclarecida, olha o tempo que já tá o R8 na oficina, mano, né? O R8 já tá parado, mano, faz mais de 3 meses, mano. A gente tá entrando no mês 4 desse ano e o acidente aconteceu no dia 6 de dezembro. Aconteceu bem no começo de dezembro, tá ligado? Então, tipo, já tá indo pra 4 meses, mano. Eu fiquei 20 dias, 15 dias com o carro e agora 4 meses com ele parado por conta disso. Ou seja, mano, dá uma tristeza muito grande, né? Falei, rapaziada, se bota no meu lugar, o que que vocês iam, tipo, pensar a respeito, mano? O que que vocês iam pensar a respeito, né? Gastei o dinheirão comprando as peças e a peça nem veio do jeito que falaram pra mim que ia vir, tá ligado? É complicado, mano, complicado mesmo, gente. Tipo, é um negócio que, mano, que chateia, sabe? Chateia porque é um sonho nosso ali, né, rapaziada? É um sonho, né, mano? Tipo, quem me conhece, tá ligado? Sabe que eu vim de baixo,
Só Deus sabe o tanto que eu batalhei pra conseguir comprar aquele carro. E tipo, ia acontecer uma parada dessa, mano, é coisa surreal, tá ligado? É surreal acontecer uma parada dessa aí. Tipo, um negócio que eu não imaginava que aconteceria. É uma coisa que tá aberto pra acontecer com todo mundo, né, mano? Todo mundo pode se envolver num acidente, pode acontecer com todo mundo isso aí. Tô me ligando. Ué, que número que é esse? Que número que é esse? Ué. Alô? E aí? Alô? E aí, parceiro? Oi? Lembra de mim ou não? Quem que é esse número? É, quem que é esse número? Você sabe quem que é esse número, você sabe quem tá falando. Já falei pra você uma vez. Você vai pagar... Quem que tá falando? Você sabe quem que tá falando, cara. Você faz de bobo. Eu não sei quem tá falando, velho. Cara, eu tô te ligando pra mim. Mas que vídeo? Você lembrou do cara da imagem terceira lá? Cara, de novo você não me falou que vídeo que era. Eu te mandei mensagem, você não respondeu. Agora você tá me ligando, mandando eu apagar um vídeo que eu nem sei qual que é. Qual que é o vídeo? Fala pra mim. Você sabe o que é, você já te falei, você sabe o que é, filho. Eu preciso saber que vídeo que é, né? Senão eu não consigo. Você sabe o que é, já te falei. Não é possível um negócio desse, velho. Você não me fala. Me fala o vídeo, me manda o vídeo. Quero que você apague aqui lá. Qual que é o título do vídeo? Tô te avisando que o negócio vai pegar pro teu lado. Não, fala pra mim, qual que é o título do vídeo? Cara, eu sei quem que você é, eu vou atrás, eu vou comprar, cara. Tá, eu sei que você sabe com quem eu sou. 13 milhões de pessoas sabem quem que eu sou. Mas se você não falar qual vídeo que é, eu não vou saber o que que eu faço. Não, mas você deve saber com quem que você faz essa coisa na rua, né? Se sua prima é interesseira, sua tia, sua irmã, sei lá quem, meu amigo, o problema é dela, né? Manda ela parar de ser interesseira também, né? Cuidado com o que você fala, cara. É? Cuidado com o que você fala. Não quer andar de XJ? Tá, ela andou do quê? De XJ? De Corvette? O que que ela andou? Da XJ. De XJ? Ela levou azar, né? Pensou se ela tivesse andado de Corvette? Cara, você tá brincando com o perigo, cara. Eu tô te avisando. Ué, você que tá tirando uma com a minha cara, tu não fala qual vídeo que é? Você tá de brincadeira? Aquele negócio. Hã? Faz dia que eu tô te avisando pra você apagar aquele negócio. Mas você não fala qual vídeo que é? Como que eu vou saber? Você sabe qual vídeo que é, cara? Eu não sei. Eu não sei que vídeo que é que você tá falando. Entendeu? Se você não falar que vídeo que é, não tem como eu saber. Vou te dar o último recado. Você apaga aqui lá, senão o negócio vai ficar... Então me fala que vídeo que é, meu Deus do céu, senão eu não vou saber. Porque você liga aí falando, tira o vídeo. Eu não sei que vídeo que é, caramba, eu tenho um monte de vídeo assim. Rapaz, tô falando sério. Vai falar o quê? Você não sabe nem que vídeo que é pra me falar? Se você falar que vídeo que é, eu vejo lá, eu posso até deletar, mas você não fala? Eu não sei, velho. Você não me explica. Só apaga o vídeo lá e acabou. Mas qual vídeo que é, cacete? Preciso saber. Ué, cara, da interesseira lá. Ah, mas tem um monte. Ué, mano. Cidade tá cheia de interesseira, meu amigo. Hã? Mas como que eu vou saber se tá certo ou não tá? Não sei nem que vídeo que é. Não, mas tem que apagar lá. Dá licença. Você tá ocupando meu tempo, viu? Ligando assim, você não fala nada com nada, velho. Parece que tá drogado. Drogado o quê, rapaz? Tá chapado? Tá doidão, é? Tô atento, rapaz. Você não sabe. Você tá doidão, isso sim. Não é possível, deve tá doidão. Não tem outra, velho. Tu liga pedindo pra deletar um vídeo que você não sabe nem que vídeo que é, mano. Você tá loucão, tá doidão de pão de queijo. Deve tá, não é possível. Não, mano, eu estou. Você tá pirado, tá doidinho na cabeça, não é possível. Ué? Paciência, quem tem paciência é o padre rezar a missa lá, tranquilinho, entendeu? Agora você, paciência, você tá enchendo meu saco, isso sim, dá um ar, vai. Enchendo o saco. Cara, que tá me ligando aí, tá me ligando aí, mandando apagar vídeo que eu não sei nem que vídeo que é, vai caçar o que fazer, mano. Vai caçar o que fazer, viu? Sério mesmo? Não tem o que fazer, não? Quer que eu te ajude a achar umas interesseiras? Te ajudo. Pagar nada, não. Vai atrás. Vai atrás nada. Quem vai atrás é eu. Você vai na frente, que você vem de ré, meu filho. Olha o jeitinho que você fala. Você pode
certeza. Você pode ter certeza que eu vou atrás de você. É, você não vai atrás de nada. Você vem de ré. Entendeu? Você vem de ré. Sabe que você vai atrás? Não, você deve dar pra trás, tá ligado? Você deve dar por trás, certeza. Tá achando o quê? Tá achando que você tá falando com quem? É, com um viadinho, de certo, que não tem coragem de falar quem que é e nem que vídeo que tá reclamando aí, né? Eu já falei pra você que vídeo que é. Não, você é mais homem, né? Da XJ tem um monte. Meu Deus do céu. Tem um monte de vida XJ. XJ, tem interesseira da XJ, tem mendigo da XJ, tem interesseira do barco, do jet ski, tem interesseira de tudo. Então, você fala que vídeo que daí eu tento resolver. Caso contrário, para de me encher o saco. Pelo amor de Deus. Né? E eu não tenho todo o tempo do mundo pra você, não. Eu quero ver se você vai ter coragem de apagar. Eu não sei que vídeo que é, eu não vou apagar nada, entendeu? Eu não vou apagar nada na sorte, não. Vê se dá um ar aí também. Vê se dá um ar pra mim, viu? Que eu tenho minhas coisas pra fazer. Ah, dá licença. Dá licença, rapaziada. Ah, cara chato do cacete, mano. Qual que é a pira desse louco? Hã? Essas horas, rapaziada. Gravou? Essas horas, tá ligado? O cara me ligando pra mandar deletar vídeo que ele fala que é e eu já começo a ficar bravo, mano. Eu não sou de falar assim com os outros, não, mas esse cara tá me tirou do sério, mano. Tá me tirando do sério. Já faz uns dias já que ele. Não sei como que ele conseguiu meu nome nesse caramba e tá fazendo isso, mano. Ah, meu Deus do céu. Perdemos até o assunto do carro, né? Mecânico lazarento também. Você é louco? Você tá doido, mano? Eu sei que, mano, complicado a situação, viu? Vocês estão vendo, esses vídeos de interesseiro dá trabalho, dá problema, hein, mano? Dá outros problemas, mano. Deixa aí nos comentários o que vocês acham, a opinião de vocês aí. É muito importante, vou estar de olho aí em todos os comentários. Bom, depois dessa, vou encerrar esse vídeo por aqui. Deixa o likeão aí, tá saindo vídeo aqui todo dia no canal, 12h, 16h e 20h. Então fica ligado, beleza? Bom, eu indo nessa, muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!